Esse aqui é o bloco de moda da Unipar de Cianorte, um espaço que dá suporte à formação de profissionais de qualidade. Você quer saber mais sobre o curso? Então, dê uma olhada. O curso de design de moda está presente nos campos de Cianorte e Cascavel. Em Cianorte, a estrutura conta com 4 laboratórios específicos do curso, além de laboratórios de informática, setor audiovisual, salão de eventos, auditório e ampla biblioteca disponível aos alunos. Nosso curso aqui começou em 2002, né? Então já estamos bastante tempo no mercado aí formando profissionais, graças a Deus de boa qualidade, ótima, posso dizer, porque hoje as maiores empresas aqui de Cianorte têm um acadêmico nosso lá dentro formado pela Unipar. Quanto à estrutura, eu acredito que o que nós temos aqui é o essencial, o necessário. Por quê? Porque o foco do curso é criação e desenvolvimento de produto, né? Então, nós temos laboratório de modelagem, laboratório de tecnologia têxtil, laboratório de desenho, voltado para o desenho mesmo. Nós temos CADs de o Corel, para modelagem tem o Audaces. Aí, no caso, utilizando o laboratório de informática. Atualmente, o curso tem 150 alunos. A conexão com a prática é um dos diferenciais do curso. São 4 projetos de extensão que atendem a comunidade e professores que estão inseridos no mercado e trazem as novidades para a sala de aula. Um dos pontos que eu acredito que tem feito diferença no nosso curso é que a maioria dos nossos professores aqui são atuantes no mercado. Tá? Eu tenho professoras, a minha professora de modelagem, ela é um modelista de uma das maiores empresas de moda aqui de Cianorte. Então, todos os professores em sala são atuantes. Então, o quê? Que tudo que novidade que acontece no mercado, eles estão trazendo para dentro da sala de aula, atualizando os alunos. Nós temos projetos de ensino também, nós temos projetos de extensão, no qual acaba envolvendo os alunos e a comunidade. Para a gente encerrar o Profissões de hoje, nós temos algumas dicas de orientação profissional e hoje o assunto é o autoconhecimento. Você vai aprender a se autoconhecer. Isso é importante, né, professora? O autoconhecimento para a escolha profissional? É fundamental. Nós costumamos dizer que, geralmente, as pessoas, quando chegam nesse momento de querer escolher uma profissão, de ter que escolher uma profissão, ela tem a preocupação primeira em querer saber o que fazer. Mas a gente sempre tenta resgatar, mostrando a importância de, antes mesmo de querer saber o que fazer, a pessoa precisa se autoconhecer. E autoconhecer, fica aí uma dica para todos, né? Não é pura e simplesmente a gente saber o que, que a gente gosta, o que a gente não gosta. É muito mais do que isso. O autoconhecimento envolve questões assim, de eu saber de fato quais são as minhas habilidades, quais são as minhas aptidões, as minhas potencialidades, o que eu posso fazer e o que eu não posso, né? Então, é uma imensa situação que envolve esse autoconhecimento, né? E isso é fundamental porque, para eu, de fato, escolher alguma coisa, eu tenho que ter certeza se isso que eu estou escolhendo tem a ver com o meu perfil, com as características pessoais, né? Uhum. E como que um especialista, no seu caso, pode auxiliar nesse autoconhecimento? Tentar fazer um resgate dele, assim, quem ele foi, né? Então, para a gente entender quem sou eu hoje, eu preciso ter uma compreensão da minha história passada, né? Então, a gente trabalha com exercícios ou a própria pessoa mesmo vai estar assim buscando compreender a história de vida dele passada, quem ele era, do que gostava, quais as identificações que tinha na sua história de vida, o que ele tinha como inclinação, como vocação ou tendência, não é? Para ele poder compreender ele hoje, para poder de fato ter uma conduta mais adequada em pensar o que, que ele pode vir a ser. Né? Obrigado, professora, mais uma vez por essas dicas. Fica aí a dica para você, hein? Se autoconhecer é muito importante para a escolha profissional.
Profissões fica por aqui. Lembramos mais uma vez que você pode mandar sua sugestão para o nosso e-mail tv@unipar.br. Um abraço para você, até a próxima.